Tesourei que passei do meu corpo, velho. Vou morrer. Vou morrer. Não dá pra... Vai dar, doido. Só o menino da pipoca não tá caindo um. Caiu no meu canto. O bicho é safado, velho. Onde ele caiu, velho? Onde ele caiu, velho? Onde ele caiu, velho? Ah, vai tomar, doido. Vai tomar, toma. Eu falei isso aqui, ô, caiu no meu canto por que, doido? Caiu no meu canto por que, não mandei. Aumenta aqui o volume dele. Caiu aí por que, né? Não mandei. Caiu, levou doidão e eu quase que ia pro saco, doido. Quase que eu ia pro saco, doido. E aquele coisa ali vai me entregar ali. Tu é doido. Aquela coisa ali vai me entregar, doido. Eu tô com medo de ir lá. Tô com medo de ir lá, tropinha. Com medo de ir lá, pô. Dos caras tá mirando e já era, né? Deixa meu sangue encher porque eu vou lá. Eu vou com gelox, né? Atirou, meto o gelo. Olha aí meu pinguim, doido. Meu dom pisante. Alô, tropinha. Eu vou aqui cortar o vídeo. Pra não ficar longo. Cortar o vídeo aqui pra não ficar longo. Depois eu vou mostrar aí o resultado, né? Olha, já estão dando tiro ali, ó. Socorro. Deu aquela velha travada, tu é doido. Deu aquela velha travada, quase que eu ia pro saco, tropinha. Vou dar uma cortada, um pause aqui no vídeo, viu? Daqui a pouco não está de volta. Tropinha, fui ali buscar aquele outro luto que tava ali sobrando. Era mais um kitzinho. Que ver coisa boa, viu? Olha. Colete 3, capa 3, mochila 3, grossa. Veio. E 48 parece. 48 tiros. Vai 48. Ou é 90 tiros de AR, sei lá. Vou dormir um sonozinho aqui, de uma sonequinha de boa. Tô na safe ainda. E vem o cabuíto agora entregar. E cabuíta, tropinha. Caquinha de fumaça do caralho.
quer correr pra onde? Tá doido? Você não sabe. Ou meti tanto do capa em alemão, mas não contou nenhuma da internet. Eu vou lá pra aqui, bicho. Lá pra aqui, meu lugar. Aqui tá mais seguro do que ali. Aqui dá pra... É doido, eu vou morrer aqui em cima mesmo. Ó. Tem 13. Essas malucas eu vou meter bala. Aí ali, escola, casa L, tá. Tu tá doido? Não vem nenhum ratinho correndo aí. Não vem nenhum ratinho correndo, maluco. Aí, voltou de novo. Vai ter tiroteio aí, pai. Pegou outro. Lá não tem chegado, era outro. Tá quase no fim, tropinha. Já top 9. Deixa o cara lá, tu viu? O cara correu, doido. Tu é doido, maluco. Tá doido. O cara sabe que eu tô aqui. O cara sabe que eu tô aqui também. O cara sumiu, sim. Ei, doido, ei. Não, tu viu você não. Ô, tropinha, vocês viram? O cara sumiu-se, maluco. Vixe, Maria. Prendido, doido. Agora já era. Ô, travado, tropinha. Não, tropinha, travou. Eu vou denunciar. O jogo. Top 5. E jogo só pagou, tô doido. Falta 50 pontos pra Dima 2. Valeu.